45 minutos. Lembramos a previsão de fumar a bordo que os cintos de segurança devem estar atribulados enquanto estiverem sentados. Esta aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo na parte dianteira e 2 na parte traseira. Um da parte traseira para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça. Realização prevista em funcionamento. Obrigada. Ladies and gentlemen, flight time to São Paulo, Guarulhos, will be 1 for 5 minutes. We remind you that the pilot is not comfortable. And the seat belt from the buttons whenever steering. Even for some time off. Either some time to the lavatories on the front and 2 at the rear. One of them for ladies only. Where safety lavatories are equipped with